trabalho com edição de vídeo e eu estou participando aqui na Alternativa com o documentário Curitiba Underground. Tá, eu sou Alexandre Gonçalves, que todo mundo me chama de Ale ou Maestro. Eu sou músico, estudei na Belas Artes, formado em composição e regência. Meu nome é Fábio Biondo, me considero artista curitibano porque minha formação artística começou aqui. Meu nome é Bárbara Bianca Age, mas todo mundo me chama de Babi Age, ou me conhece, né? E eu toco bateria há mais ou menos uns 17 anos. Meu nome é Paulo, a galera me conhece mais como Pio. É um apelido que eu tenho já de faz tempo, desde a infância, então chamar de Paulo é meio até esquisito pra mim. Tá, eu sou o Coelho, toco guitarra na Garotineses, no Sara 572. Alternativa, tava falando do Bronco, a alternativa já a ideia é juntar mais artes, né? Não só a música, né? É, tem esse primeiro agora, exposição da Paraguai aí. Oficina de microfone de contato, mais as bandas, né? E é para celebrar daí a arte produzida em Curitiba mesmo, que é valorizar isso. É juntar as panelas, assim, não sei, juntar os rolês diferentes, assim. A galera do Bronco, a galera que faz o rolê com do hardcore, com a galera que faz o noise lá no Meia Vida. Eu acho que tá na hora dessa galera se encontrar. É, juntar esses guetos e acho que tá na hora dessa galera se encontrar e saber da existência um do outro, assim. Até o nome Alternativa, eu que inventei aqui, passei pro Daniel. O cara da música chega junto com um cara que faz exposição de colagem ou de pintura, enfim, que, né, que a pessoa que saiba dar uma oficina consiga também, entendeu, sei lá, produzir o zine junto com fazer um bololô, assim, juntar tudo. Porque fica cada um num lugar curtindo seus próprios eventos, assim, por que não fazer vários eventos dentro de um lugar só? Então nada mais certo do que juntar os amigos, fazer um projeto, divulgar, e que sempre vai ter gente que nunca viu, que vai vir por causa, até nem sabe, ah, alternativa tá, não sei o que é, mas vou lá e de repente vai ver uma parada que fala, pô, isso daí acontece na minha cidade, começar a acompanhar então agora. É, tem que ser isso. Esse talvez seja o underground. Fazer com as próprias mãos, né? Não ficar esperando. A gente já tem muito projeto que a gente já fez por lei de incentivo que nunca dá certo, burocrático e aquelas coisas que tá louco, né? A gente vai lá na fundação e eles dão preferência a quem já tem nome, quem já caminha com as suas próprias pernas, do que dar atenção. Então, já que a gente não tem essa atenção, vamos nos dar atenção, né? Pelo menos, né? Então, com os nossos recursos, eu acho que a gente faz, inclusive, coisa muito melhor do que quem tem dinheiro público, que é nosso, na verdade. O que você tá me filmando aí? Eu vou te filmar. Mas você vai ver que é bom. Vai ver o que é bom. Eu vou te filmar. E daí eu gostava sempre dessa época, eu convivi pelas histórias que eu ouvia, as minhas irmãs mais velhas, e já gostava assim das bandas e resolvi pegar assim, esse pedaço da cena, né, underground para mostrar os músicos que ainda tocam e que tocam desde os anos 90, no caso, né? O que você acha que o underground, o mundo de hoje, o autoral, dá certo, não dá certo, as bandas lancham, deslancham? O que acontece pra você? Ele pede um público mais restrito. É underground, muitas vezes, não é a intenção ser comercial. Então, assim, é difícil você chegar e ganhar dinheiro com isso e tal, e viver disso, mas, assim,
mas a maioria se mantém com isso, trabalhando com outras coisas, mas não necessariamente assim, tocando nas bandas, mas produzindo, sabe, criando festivais e atuando dentro do cenário, não necessariamente tocando, mas incentivando. Oi, e eu falando como tá os views, tá sendo bem visualizado, bem falado, é um registro histórico importante, né? Quando for consultar os movimentos, como que funciona isso? Teve mais do que eu esperava, fiquei bem feliz, assim, bem mais. E não é popular, no caso, óbvio, mas teve um retorno bem legal, assim. Eu gostei, muita gente, que eu acho que eu atingi o meu objetivo, assim, muita gente que participou, chegou, mandou mensagem, que gostou, porque pessoalmente tinha vivido aquela época, então pra mim valeu, assim. Foi um lance muito marco, assim, na época que tava fervendo, assim. Foi muito legal esse festival. Uma pena que não tenha mais, assim, essas coisas. Seria mais legal se tivesse. E aí, no Late King, eu participei tocando numa banda que se chamava Prozac. Isso, foi no Politécnico. Eu me lembro, tô até hoje, tava bem frio um dia, assim, nesse que foi. Foi muito legal, muito legal. É uma ideia simples e eu acho que vai funcionar, porque todo mundo precisa de espaço, todo mundo quer, eu quero que as pessoas exponham, tipo, o que tem feito ultimamente, é necessário que isso aconteça. A grande ideia real, até eu não sinto muita separação do underground, assim, porque é o que eu vivo, assim. Pra mim não é underground, é aqui, é a minha vida, só que o meu gosto, eu gosto das coisas que são taxadas, né, por todos como underground, mas pra mim isso é a minha vida, que eu acho que é o que realmente importa. Então não adianta o pessoal ficar reclamando, ah, porque aqui tem carcaça de burro enterrada, que nada funciona, que isso não funciona. É profissionalismo, trabalhar forte sempre e correr atrás. E parar com essa ideia que tudo tem que ser em função de Curitiba. Curitiba é só uma cidade. E uma cidade não pode segurar uma banda ou um projeto artístico. O projeto deve ser levado para todos os cantos e ser divulgado. Curitiba tem que aparecer para o Brasil e não para Curitiba, si próprio. É muito egoísmo fazer isso. No início do evento teve uma oficina de microfone de contato, que foi uma parceria com um coletivo chamado Meia Vida.
Então, sou Nina, sou aqui de Curitiba, trabalho com audiovisual, artes visuais, poesia, enfim, acho que eu sou meio multifacetada, eu acho que acabo tendo vários focos de interesse, tendo também vários pseudônimos, né, porque eu não gosto que ninguém linke a mim algumas coisas, acabo até pra fazer um teste, né, não gosto de relacionar nada do que eu faço a mim. Eu gosto de ficar escondidinha no meu canto, nem falar muito. Até na arte, tanto na vida, eu acabo indo para vários lados e sempre buscando muita coisa, que é um processo que eu acho que a gente é um processo meio inacabado, de constante alimentação e formação. Isso acaba nunca se completando. Eu gosto de bastante estilos, assim, eu quero variar, quero tocar de tudo. Não sou só, tipo, só gosto de punk rock, só gosto de hardcore. Eu quero tocar todos os estilos, pretendo, estou estudando bateria na Drum Time também. E pretendo, assim, daqui uns 10, 15 anos estar tocando jazz, blues, mesmo com velhinha, assim. Bom, o cenário underground tem seu preço. Não é lucrativo, não é um cenário babaca, é um cenário para você viver... Pra você mostrar quem você realmente é, sem parâmetro e sem uma linguagem pré-determinada. Você cria, você é o teu autor, você é o teu, mostra a tua linguagem do jeito como você quer e assim. E eu acho que abre novas possibilidades pra pessoa olhar, nossa, uma linguagem nova, uma nova forma de mostrar um audiovisual, uma nova forma de mostrar uma música independente, entendeu? Não é uma coisa que tá já dentro de uma norma, é um... Acho que o underground é onde você, é onde nascem as maiores criações, para daí mais pro futuro virar comercial, virar pop e tal, mas nisso é onde essa efervescência que tem é da onde nascem as ideias, sabe? A gente sempre tá, pode estar morto ali dentro, mas tá guardado, acaba saindo, se propondo a fazer um som, é sempre a gente toca o que a gente gosta, né? Nunca vou me vender pra tocar um sertanejo pra ganhar dinheiro. Não, prefiro ficar trampando e tocar o que eu gosto. Tocar é o que eu gosto mesmo e aquilo fica guardado. O que a gente ouve é o que a gente reproduz, né? Sempre com influência. E sempre fazendo música própria, sempre por esse lado. Você senta na sua casa, perde tempo, tirando a música do outro cara, pra ficar igualzinho ali, ó. Você fica em cima, um tempão ali, escutando, é muito mais fácil fazer a música própria. Tempo pra fazer a tua música. Não repita o rock and roll, continue. E aquela coisa, você não erra. Escreva a música própria. Escreva o rock and roll, escreva o rock and roll. Não repita o rock and roll, senão ele acaba. Escreva, continue. Acho que não é o dinheiro, é a satisfação que compensa você estar com outra profissão, com outra coisa, porque é uma satisfação muito maior, é um preenchimento mais interior do que dinheiro nenhum compra. Eu me sinto à beira de uma estrada onde às vezes alguém vem me visitar. Perderam a paciência e agora acharam a guerra. Perguntai ao vento, à onda, à estrela, ao pássaro, ao relógio, a tudo que foge, a tudo que geme, a tudo que anda, a tudo que canta, a tudo que fala. Perguntai que horas são. Saindo um pouco da música, a galera da literatura, eu acho, velho. Sempre quis sair um pouco dessa pira de Leminski. Fui caçar o Vira-Lobos e Valência Xavier e Marcos Prado, assim. Tadeu Tchaikovsky também é muito bom. O Leprevot agora, que eu conheci algumas coisas dele também. E trabalhando, apurando um pouco mais esse trabalho, eu comecei a fazer o Homo Demasia, que foi a exposição que eu fiz ali na antiga Toca do Coelho, depois virou Discos Voadores. Eu fiz na fase que era Discos Voadores, que era uma exposição que falava muito sobre o antropomorfismo, que é a transmutação de características animais para sentimentos humanos, com um pouquinho de poesia e uma pintura um pouquinho mais apurada. Atualmente eu estou fazendo algumas coisas em quadrinho, só que eu estou tentando fazer alguma coisa para o mercado internacional, já estou desenhando os textos de um escritor espanhol,
Só que eu tô assinando como... como pseudônimo ainda, pra eu não ter encheção de saco pra fazer o que eu quero. Não, não vou dar o pseudônimo, porque eu não quero ter encheção de saco pra eu tô fazendo. Porque seguir nenhuma regra, você não tem nenhum contrato que você assinou, que você não pode usar roupa X, roupa passada. Não. O que importa realmente é o resultado. Banda, cara. Eu gosto bastante de Joanette, assim. Eu acho que é uma banda que eu me identifiquei muito rapidamente, assim. Passando na rua, tá? Dando um rolê na rua, voltando com a compra, assim. Da hora, vou assistir e tal. Possíveis demais, né? Eu acho o trampo do Aldak bem legal também. Pô, Movistar Trash, assim, tem muitas linhas, né, cara? Tem a galera do Rugas do Mar, que é fantástico. A Cira Inglesa é muito massa também. A gente gosta de... Cara, é difícil ter banda que a gente fala, ah, não gostamos, assim. A gente tem gostado de bastante de tudo, né? Cara, o negócio é começar a prestar atenção mesmo no que tá rolando na cidade, sair de casa, frequentar show, ir no bar, fomentar a cultura local. Conheço várias bandas de amigos meus que viajam, sempre estão correndo atrás, estão indo para lugares diferentes do país, procurando mostrar o seu trabalho fora de Curitiba. O que eu acho que o que acontece muito é imbuído na cabeça do pessoal que tem que se fazer sucesso em Curitiba, primeiramente. Eu acho isso nada. Curitiba não serve para nada. Curitiba é apenas mais uma cidade. Você tem que fazer o seu som aparecer fora daqui. Hoje em dia as pessoas preferem ficar na Trajano Reis, bebendo na rua, do que simplesmente pagar para entrar e ver uma banda legal no bar. É por isso que os bares estão acabando. E as pessoas não se tocam disso. Ou eles preferem ver DJ, discotecar, que nem cria, não faz nada, só pega e coloca a música dos outros. É uma revolta bem grande, porque no nosso cenário existe muito músico bom, muito lugar legal que dá apoio, mas infelizmente morre porque as pessoas preferem ficar na rua bebendo e não pagar 5, 10 reais para ver grandes músicos, grandes pessoas que correm atrás há mil anos e vivem e querem viver daquilo. Então é bem triste mesmo, assim. Afinal, quantos elefantes incomodam muita gente? Lampião e Papai Grande seriam a mesma pessoa. Se quase nada é igual a nada, eu nunca repito o que digo. Mãe, tem café? Tem bastante gente tomando iniciativa própria, né? Que aqui em Curitiba é foda, né? Se for depender muito dos outros aí, complica. Então, o que eu vejo mais é mais o pessoal de banda, mais o pessoal envolvido no som mesmo. Gente que já foi do rolê, gente que não toca mais, que tá fazendo alguma coisa aí pela cidade, né? Pela cena. E é isso que tá fomentando, né? No momento. De uns 2, 3 anos pra cá, tá crescendo bastante, né? Isso. Mas descobri bandas muito boas, o Repossíveis é uma, Cira Inglês, galera do Rugas do Mar. O Coelho me apresentou hoje o Mecano Tremato. Fiquei pirado, velho, achei fudido. Tem o Pio, tava aqui, tá ali. O Pio tem uma grande banda chamada Repossíveis, que a gente, quando caiu lá no estúdio, a gente falou, porra, essa banda é do caralho, velho, que som bom, né, cara? E os caras, daí por um problema do interno da banda, né? Eles tiveram que parar e era uma banda que eu... Agora voltando a falar em bandas que eu acho legais, assim, em Curitiba, que eu não falei isso. Então era uma banda nova aí que eu adorava. Escuto em casa, escuto no trabalho, as composições bem feitas. Então tem muita gente nova, tem muita gente boa. Tem muita gente surgindo aí, cara, com trabalhos legais, cara. Só que o Repulsivos pra mim foi a última banda, assim, que apareceu com um negócio... Pá, assim, diferente, legal, entendeu? Sincero. Isso em início de 2009, o Beer tava morando sozinho já.
E teve um dia que a gente não tinha nada pra fazer, a gente foi só em casa beber. Aí começamos a beber e deu vontade de escrever. Começamos a escrever as músicas ali, a gente em dois violões só. Nesse dia saiu 7 músicas de cara, assim. Tipo, não, ele não tinha televisão, não tinha rádio funcional em casa. A gente pegou pra fazer música. Ficar ali à tarde bebendo, fazendo música. Disso saiu 7 músicas, 5, umas 4 ou 5 foram aproveitadas, que daí foi bem o primórdios ali do Repossíveis. Aí dali desse projeto 2 violões a gente resolveu colocar baixo, e como ele tocava bateria, ele fez as linhas de bateria depois disso, pra gente começar a brincar no repertório. Foi daí que a gente viu que tinha uma oportunidade de fazer uma banda mesmo, de montar ali mesmo um esquema de verdade, não só ficar brincando em casa. Às vezes quando saio de casa, não sei se vou voltar. Dúvida, lamento e descontentamento, coisas que me levam a beber. Vício de verdade feito pra qualquer idade, no articulado do risado. As pessoas insistem em me olhar. Prefiro lugares fechados. Se conserva muito bem a fumaça. Eu lembro. A Babi não lembra. Mas é, eu tava no Pandora, e a Babita ia tocar lá com uma banda que era o Jelly Belly. E daí ela saiu do Pandora ali na frente, eu tava ali na frente. Ela falou assim, um negócio assim: ah, fico de cara porque todos os meus amigos só dizem que são meus amigos porque eu mostro os peitos. Daí eu falei, eu quero ser teu amigo também. Daí ela me olhou com uma cara meio assim e saiu fora, assim, né? Daí a gente ficou amigo depois. Não, a gente acabou ficando amigo... discotecando. Faz uns 12 anos já, na verdade. Nossa, faz tempo pra caralho, desde moleque, tanto ele quanto eu. Comecei tocando contrabaixo com 14 anos nas bandas Ilusão de Ótica e Censura Livre. E na época tinha o Mário Vendramel, né? A gente ia lá. Eu fico a Fobos de Deimos lá, a gente dublou lá. Na época do Vampiros de Curitiba, né? A coletânea que saiu. A gente foi lá no Mário Vendramel dublar, assim, a Fobos de Deimos. Era engraçado, era divertido. Até o Penitentes foi dublar esses tempos aí, né? Foi o Penitentes? Foi o Penitentes? Não foi, foi com a banda do Herberto lá. O Penitentes foi dublar lá no programa lá. É, foi no programa também. Qual programa que era? Programa na TV. Cidade Alerta? Cidade Alerta. Cidade Alerta. Cidade Alerta. Penitentes foi dublar lá. Mas eu acho que... Acho que não mudou muito. Acho que agora tá com o Damadame aí, acho que tá mudando, né? Acho que o Damadame deu uma crescida no rock, assim, de Curitiba. Não briguei à toa aí nos lugares, né? Tem muita banda aí que tá tocando o negócio à frente, né? Então acho que nada foi em vão, né? E... tem uns que gostam, tem outros que não gostam, mas tá aí uma ideia nova pra servir como exemplo, pra servir como uma nova linguagem, uma nova forma de mostrar, e isso daqui pode servir de base pra alguns, pode nascer uma coisa nova em cima disso, é onde é a efervescência da criação, assim. Não tem essa ideia, assim, né, cara? Eu não vejo assim, eu vejo como mais um espaço, espaços morrem também, né? Acho que a minha preocupação mesmo é que esse espaço não exista uma hora, assim. Porque as casas acabam, elas começam e acabam, né? Eu queria tocar uma música bem bonita para as pessoas sérias desse lugar. A música é no violão, então tem que chorar. Bonito. A música se chama de um grande ídolo meu que o Coconuts não gosta. Ela se chama Vander Wildner. O Cacheiro Viajante. Você conhece essa música, Andressa? Ela sim, ó. O Cachaceiro Viajante. Vander Wildner. Vander Wildner. Vander Wildner. Vander Wildner. Vamos continuar.
uno, Vander! Vander Kildner! Como só você! Vander Kildner! Sua voz é rouca, pigarro, emoção! Vander Kildner! Triste com amor, o mais belo refrão! Sempre avante, desbrava! O caixeiro viajante! De Machu Picchu a Managua! Vanderbilt, o suor em sua testa é no vermelho violão, rasgando corações, é um estrangeiro do seu tempo. As fronteiras do absurdo, sua pátria é o mundo inteiro, é o lugar que vive, o lugar que sempre sonhou. Cidadão do mundo e eterno replicante, já foi hippie, brega, Hare Krishna e punk. Vanderlei é o rei do lei, é. Eu gosto de você. Assim, ó. Vanderbilder, eu gosto de você. I love you, Vanderbilder. Eu quero ser sincero como você. Suas canções refletem a minha cabeça. Dentro de si mesmo, dizem o que fazem, mentem no que dizem. É a cultura, a família. Nos deixam preocupados, sem ressentimentos, um olhando o outro, dormindo no relento. Assim não tem como não errar. Como espelho, a cerveja vai acabar. Com o demônio do seu lado, gastando seu dinheiro, falando muitas neiras e falando do mau cheiro. A culpa é do seu pai. Bebedar e contrariar os nossos pais. Vamos nos embebedar e contrariar os nossos pais. Contrariar os nossos pais.